Menino, vocês já ouviram falar na fogueira de São João, rapaz? Que eles fazem aqui no São João do Biscoito, menino? Essa fogueira, rapaz, antigamente que eles faziam aquilo era com 12 pau, que era para simbolizar os 12 apóstolos de Cristo, rapaz. E lá do São João do Biscoito, menino, eles fazem ela com 12 metros, rapaz. É 1 metro para cada um, rapaz. E aqui tem que ficar ardinho mais da conta, rapaz. Eu fui numa fogueira daquela agora, rapaz, cheguei lá, rapaz, tá fazendo que tem. E os homens que estavam lá em riba mesmo, trepando aqueles pau lá pra riba, menino, lá na copa daquela fogueira, menino, era já com 2 metros de altura, rapaz. Era uma manada de velho, rapaz. O mais novo tinha 55 anos, rapaz. Eu falei, nossa, como é que aqueles velhos tem pouca animação de ficar lá em riba, rapaz? Eu não me coragem, não dá pra ir lá mesmo, não. E as cortando de motosserra lá em cima daqui, tem, rapaz, e eu fiquei achando aquilo importante, mas uma coragem de subir, eu falei, não tem mesmo não. Não é que chegou um outro velhinho lá, rapaz, depois do que tem pronto, rapaz, que se não for mentira minha, rapaz, eu acho que ele tem 90 e 15 anos, rapaz. E ele chegou lá e falou que queria subir naquela fogueira, ele falou, posso subir, rapaz? Mas lá é só naquele tempo, amarrado numa corda mesmo, para evitar perigo, menino. Amarrou a corda que velhinho depois foi lá na gripa daquela fogueira, rapaz. Quando eu vi aquilo, rapaz, eu falei, vocês não deixam eu subir nessa fogueira também, não? Ele falou, pode, eu posso subir, rapaz. Amarrou a corda em eu também, rapaz. E eu trepei para aquela fogueira arriba, menino. Varei lá em cima. Quando eu cheguei lá em riba, menino, aí, que eu olhei para baixo, menino, pra quê? Minhas vistas embaralhou tudo, menino. Eu abracei com a tora daquela, menino, e fiquei agarrado naquilo, rapaz. E aqui foi afadigando, rapaz. E eles falaram, agora desce, nós temos que pôr fogo na fogueira. Eu falei, eu não consigo descer daqui não. Ele falou, você tem que descer, ué. Como é que nós temos que pôr fogo na fogueira? Eu falei, mas não desce de jeito nenhum, rapaz. E a fogueira, rapaz, em frente à igreja. E lá por riba da igreja, rapaz, ainda tem uma imagem de São João Batista, ela tá com a mão empunhada para riba lá, rapaz. E eu olhava aquilo, rapaz, e eles descem, rapaz. Eu, mas não tem jeito, eu não consigo mesmo, não, rapaz. Eu falei, mas nós temos que pôr fogo na fogueira, rapaz. E eu estendi o corpo para riba, rapaz, e, e pelejar, mas não tinha jeito. Eu falei que não desço mesmo, não tem recurso, não. Pensei, falei, sou um João Batista que me tira daqui, menino. Estendi o corpo para riba e olhava lá na copa da igreja. Ele tá lá com a mão arrebitada para riba. Eu falei, mas você não vai me acudir mesmo, não, né? E tô lá, rapaz, peleja, às vezes desce, rapaz, eu não tenho jeito não, rapaz. Ele falou, nós vamos pôr fogo na fogueira, você morre aí, ué. Eu falei, de toda maneira eu vou morrer mesmo. Morrer queimado tem problema, não quero ver morrer mais rápido, pode pôr fogo, que eu não consigo descer mesmo não. E não tinha jeito mesmo, de jeito nenhum, rapaz, não conseguia, rapaz. Não é, rapaz. E essa fogueira, ela era cheia de bambu, rapaz, de lenha. Você não via de um lado para o outro, né, não, rapaz. E eu lá numa trimura, rapaz, segurando, mas não tinha jeito de descer mesmo de jeito nenhum. Falei, eu achei que é só morrendo mesmo, rapaz. Rapaz, tinha um homem daqueles lá mais inteligente, rapaz. Foi lá do outro lado, rapaz, fez uma tocha de fogo, rapaz, foi. Levantou aquilo lá em riba nas costas da fogueira, rapaz. Meteu fogo naquilo, rapaz. Quando meteu fogo naquilo, que eu vi aquele lavaredão na copa daquela fogueira, menino. Já pensei que isso tinha posto fogo lá na fogueira, menino. Desci de qualquer tipo, rapaz. Não sei como é que eu desci, não sei que eu saí cá embaixo, rapaz. Quando eu vazei cá embaixo, ainda vazou fartando uns pedaços de couro pra cara fora, rapaz. Fartava ponta de couro na ponta de osso de costela, rapaz. Fartava couro na pá, fartava couro, rapaz, no quarto ali, rapaz. Que eu não sei como é que eu disse não, mas ficou um bocado de cor, porque as pontas de fogueira afora, rapaz. Eu saí lá embaixo, menino, que eu ouvi, que fogo não era na fogueira nada, rapaz. Eu falei, rapaz, mas teve bom demais da conta, comendo. Foi um jeito que me desceu dali, rapaz. Mas desse tem, rapaz. Eu falei, nunca mais vou rodear a fogueira. Porque eu já tinha queimado o pé tudo numa petitinha uma vez, rapaz. Quando eu fui tentar passar naquilo, que eu vi os outros passando, achei que eram os outros também, rapaz. Queimei tudo. Agora eu engastai nessa lá em riba. Falei aqui, ó, esse negócio de fogueira não dá pra mim não. Eu não vou mexer com esse mais nunca, rapaz, nem lá ver.